todos os romeiros de todo o Brasil, daqui e de todos os lugares, que foram sempre os caríssimos do padre Vítor Coelho de Almeida. A todos os que vieram de diversos lugares, desde Nossa Senhora do Santíssimo Sacramento, onde o padre Vítor nasceu, até a cidade de Nossa Senhora Aparecida, que acolhe a sua última viagem. Fiéis de todo o Brasil, que Deus lhes pague, que Deus os recompense por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e, podemos dizer, por intercessão do nosso confrade, padre Vítor Coelho de Almeida. Quem ajuda a pregação tem merecimento de pregador. Essa é a grandeza do sócio. O Clube dos Sócios tornou-se uma organização providencial para ajudar a nossa rádio. Padre Vítor Coelho de Almeida, o missionário da Aparecida. Vítor Coelho de Almeida era filho de Leão Coelho de Almeida e Maria Sebastiana Alves Moreira. Nasceu na cidade mineira de Sacramento em 22 de setembro de 1899, onde também foi batizado. Vitinho foi o segundo filho do casal e teve uma infância atribulada. Aos 8 anos, ficou órfão de mãe. Aí que veio o problema pior. Ele era extrovertido, não queria ficar em casa, nem ir à escola, nem à catequese, só na rua. Por sua vez, o primo cônego Victor também não conseguiu êxito na educação do menino e resolveu colocar Victor no seminário Santo Afonso, em Aparecida, contra sua vontade. E ele continuou como um garoto arteiro do seminário e o diretor do seminário, o padre João Batista Kremaier, resolveu que ele devia sair do seminário, percebendo que ele não tinha vocação. Mas na hora que ele foi encostado na parede para arrumar as malas e ir embora, ele tomou consciência que não era por aí, que ele devia, de fato, ser um missionário de Nossa Senhora. E ele atribuiu a Nossa Senhora Aparecida, que ela o iluminou nesse momento. A vontade de Deus se manifestou tão fortemente em sua vida que o transformou por completo. Foi para o noviciado em Bom Jesus dos Perdões, São Paulo, em 1917. Depois iniciou seus estudos de filosofia em Aparecida, seguindo em 1920 para Gars, na Alemanha, onde completou os estudos filosóficos e dedicou-se à teologia. Foi ordenado na Alemanha, na igreja do seminário de Gars, pelas mãos do cardeal de Munique, Dom Miguel Faulhaber, em 5 de agosto de 1923. Já ordenado e de volta ao Brasil, o agora padre Vítor Coelho assumiu a catequese das crianças em Araraquara. Esta foi sua primeira missão. Nestes 3 anos que seguiram a sua volta, o jovem sacerdote mostrou seu carisma de catequista e de evangelizador do povo. Depois foi designado para as missões populares. Começou as missões em Goiás, em 31. Depois em São Paulo, até 1940. Aí ele chegou em 1940, no auge da fama, porque ele tinha o dom de pregar, o dom da comunicação. Então ele ficou o missionário mais conhecido, mais aplaudido do povo, vamos dizer assim.
Durante o trabalho missionário, também se preocupava com as vocações sacerdotais e religiosas. Eu conheci quando tinha 9 anos de idade. Ele, com outros missionários, foram para uma missão em minha terra, em Itápolis, no interior de São Paulo. E, como garoto, foi para mim um encantamento ver aqueles homens extraordinários falando com tanto entusiasmo para todo o povo da cidade. E aí eu fui conversar com o Padre Vitor, que eu também queria ser missionário. Como eu era muito criança, ele me disse que 2 anos depois ele viria me buscar. Mas, infelizmente, 2 anos depois, Padre Vitor Coelho estava em Campos de Jordão, doente, cuidando de sua saúde. Foi durante a missão de Ribeirão Preto, em 1940, que Padre Vitor teve seu trabalho interrompido. A missão terminou com o redentorista acamado, com o que se pensava ser uma forte gripe. Mas era a tuberculose, que já havia lhe atingido de uma forma mais branda na juventude, mas que dessa vez voltava ainda mais agressiva. Foi preciso deixar o trabalho missionário. Ficou marcada essa época, porque não existia remédio, antibiótico, hidrazida, não existia nada. A pessoa que adquiria tuberculose estava condenada a morrer. Não tinha remédio, era incurável e terminal. Exames clínicos revelaram que seu estado de saúde era gravíssimo. O pulmão esquerdo estava todo comprometido. Era urgente salvar o outro. E o padre Vitor Coelho esteve por 8 anos aqui neste quarto, onde eu tive a felicidade agora de morar nele. Aceitava a doença, né? Rezava muito. Aceitava com resignação, né? E dava muita firmeza na fé. A fé para ele era importantíssima. Se nós não tivéssemos fé, e nada adiantaria. Ele saía pelos quartos fazendo procissão, rezando com as tuberculosas, fazendo procissão com São Geraldo. E também tinha dias, do domingo ou dia de semana mesmo, fazia procissão com as doentes, aquelas mais fortes, ia lá na gruta rezar o terço na frente de Nossa Senhora de Lourdes. Então ele foi uma bênção nessa casa. Uma bênção de Deus, esses anos todos. Acredito que muitas curas daqui foi devido às orações dele, às missas que celebrava e os incentivos que ele dava para as doentes, né? Graças aos médicos e às orações de muitos fiéis, Padre Vitor foi melhorando sensivelmente, até que em 1948 voltou para a Aparecida. No ano seguinte, Deus lhe indicou um novo caminho como missionário. O anúncio da palavra de Deus no santuário e na Rádio Aparecida. Desde cedo, compreendeu a urgência e a importância de evangelizar pelos meios de comunicação. Foi um dos pioneiros e grande incentivador da Rádio Aparecida.
Eu me lembro muito bem como se fundou a rádio. Nós tínhamos fome de uma estação que nos levasse ao Brasil, pois o Brasil vinha Aparecida e daqui saía luz, mas não saía som. A luz da fé, Aparecida já era o grande santuário, farol, mas faltava o som, e o som veio. Nós queríamos uma rádio, então começou a grande estação. O Padre Vitor era diferente porque ele era diferente como comunicador e pela sensibilidade que ele teve também de criar os programas iniciais. Caríssimos, que ele falava assim, caríssimos, tudo bem, essa foi... Marcou bem, ele começava assim, caríssimos, para depois falar. O Padre Vitor tinha uma voz diferenciada. Não era uma voz própria para rádio, nem voz de locutor. E nisso ele fez diferença, era tão fácil conhecer a voz dele e o jeito dele falar, o caríssimos. Ele falava sempre para começar os programas, de uma forma, caríssimos. Caríssimos, Jesus morreu por nós. E Jesus... por sua morte na cruz, nos mereceu o Espírito Santo, o Espírito de graça e de oração. O povo de Deus, a Santa Igreja, tem grande devoção à paixão do Senhor e chora com amor verdadeiro a morte do Senhor, que se tornou filho de Nossa Senhora e nosso irmão, por toda a eternidade, assim seja. Foi assim que Padre Vitor iniciou seu primeiro programa, Os Ponteiros Apontam para o Infinito, no dia da inauguração da Rádio Aparecida, a 8 de setembro de 1951. E assim faria durante seus 36 anos de rádio. Eu vou abençoar os meios de comunicação, abençoar até o impossível, porque Deus converterá o mundo, e o mundo ainda terá meios de comunicação maravilhosos quando o Espírito Santo dominar as almas. Ele vai dominar. Amém. Como comunicador, empunhou os microfones da Rádio Aparecida para pregar, ensinar, orientar e formar seus caríssimos ouvintes. Ele teve dois programas iniciais que ele criou. Os Ponteiros Apontam para o Infinito. Olha que nome bonito, né? O programa era meio-dia, então os dois ponteiros estavam no alto assim do relógio. Os Ponteiros Apontam para o Infinito. Olha que título criativo. E nesse horário ele fazia todo um trabalho de evangelização no sentido amplo. No Santuário Nacional, o maior apostolado do Padre Vitor foi o microfone. Com alegria, falava para os romeiros da Senhora Aparecida, aos simples e aos homens do campo. Ele foi um missionário inteiramente voltado para o povo simples e humilde, como é uma característica do missionário redentorista, que assume a sua missão, principalmente com relação aos mais pobres, aos mais simples, aos mais abandonados. Ele falava nos programas dele, olha gente, precisa tomar banho, viu? Banho é saúde, mas se você não tem banheiro na sua casa, toma banho de rio, meu filho. Então ele dava conselhos de saúde, sabe? O povo, que o povo sempre aprendeu e nunca esqueceu. Tinha um momento oracional, mas tinha também um momento de catequese. Um dia ele falava de Bíblia, outro dia ele falava de dogmas, outro dia ele falava de outros assuntos, mas sempre enfocado no tema de evangelização. Tratava-se de levar as pessoas à força da graça de Deus e à mensagem renovadora do Evangelho. Quem ajuda a pregação tem merecimentos de pregador. Seguindo esse pensamento, Padre Vitor convocou os devotos de Nossa Senhora Aparecida a ajudarem no crescimento da rádio através do Clube dos Sócios. Surgiu o Clube dos Sócios, que reúne os brasileiros de todos os recantos. Hoje, com todo o coração, o povinho do sertão e também nas grandes cidades, que foi crescendo, chegou a ser o principal sustentáculo material da rádio e é o sustentáculo espiritual mais possante que nós possuímos.
para que a rádio pudesse se sustentar, pudesse dar passos que deu a chegar até hoje, a 60 anos, ele também construiu uma maneira de chegar-se às pessoas e de arrecadar dinheiro, que foi o Clube dos Sócios. Muitos que vinham para entrar para o Clube dos Sócios, né? Ah, quero entrar para o Clube dos Sócios, quero ajudar a rádio a crescer, né? Ah, porque eu quero conhecer. Muitos falavam assim, ah, eu quero conhecer o Santo Padre Vitor, sabe? Aí falava, ah, na hora você vai ter, daqui a pouco ele está aí, vai conhecer e tal, né? Ah, ele ficava feliz, ele tirava fotografia com todos. Depois, quando a rádio Aparecida veio para cá, prédio novo, ele ficava aqui também no hall de entrada, tirando foto com todos os romeiros, sabe? E sempre com o mesmo carinho, com todo mundo, sem distinção. Está na hora da consagração. Era assim que Padre Vitor iniciava o programa das 3 da tarde, o mais antigo e de maior audiência da Rádio Aparecida. Ó Maria Santíssima, que em vossa imagem milagrosa de Aparecida espalhais inúmeros benefícios sobre o Brasil, eu, embora indigno de pertencer ao número dos vossos servos, mas desejando participar dos benefícios da vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-nos, ó Rainha incomparável, o ditoso número dos vossos servos, acolhei-nos debaixo da vossa proteção, socorrei-nos em nossas necessidades espirituais e temporais, e sobretudo na hora da nossa morte. Abençoai-nos, ó Mãe Celestial, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-nos em nossa fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possamos louvar-vos, amar-vos e render-vos graças do céu por toda a eternidade. Assim seja. Ele se envolvia na sua devoção a Nossa Senhora. Ele se encantava com Maria, Mãe de Jesus. Ele falava de Maria com todo entusiasmo, com toda a candura também, com toda a simplicidade. E, em outros momentos, de uma maneira muito poética, como um poeta que era. O Padre Vitor foi apóstolo do rádio, eu acho que foi um apóstolo mais amplo, um apóstolo da Mãe Aparecida. Porque antes de trabalhar no rádio, ele trabalhou também em missões populares, e mesmo na rádio ele fazia viagens que levava a imagem de Nossa Senhora, pequenas missões que ele fazia. Nossa, era uma festa na cidade, todo mundo esperando. Aí a gente já ia diretamente para frente, geralmente da igreja central da cidade, onde, né, ele era recebido, o povo todo. No dia seguinte tinha missa solene. A praça ficava lotada. E, nossa, aquele povo ficava todo o tempo lá. Muitos aprenderam a ser devotos de Nossa Senhora Aparecida com o saudoso Padre Vitor Coelho de Almeida. Em 1983, Padre Vitor completou 60 anos de sacerdócio, totalmente dedicados à propagação da palavra e do amor de Deus. A sua vida inteira
tanto amor, muito amor para todos aqueles que dele se aproximam. Obrigada, Padre Vitor. Obrigada, irmã. E toda a rádio. O amor, todas as obras que não são vestidas de sol, são estátuas mortas de nenhum valor. Eu queria dizer, a melhor escada para o céu é o amor. Uma escadinha viva, não escadinha morta. Caridade. E nós fundamos aquele clube para fazer propaganda no Brasil da justiça e da caridade. Deus ajuda com certeza quem tem um bom coração. Bom coração é aquele que é possuído do Divino Espírito. Essa é a razão da rádio. Essa é a alma da rádio. A Rádio Aparecida seria uma estátua inerme se lhe faltasse este amor divino. Continuar sendo missionário da terra, do ar e da televisão futuramente, se Deus quiser. Uma salva de palmas para Padre Vitor. No dia da sua morte, quando você tiver 60 anos de padre como eu, você olha para trás e diz: valeu a pena, porque eu tive Deus. Todas as obras que não são vestidas de sol são estátuas mortas e nenhum valor. Já em vida era chamado de santo. Padre Vitor viveu 87 anos, 63 deles dedicados em favor da Igreja, da Congregação do Santíssimo Redentor e dos irmãos mais pobres e necessitados. O Padre Vitor, muitos já chamavam ele de santo em vida. Por isso que eu digo, o que cativou, né, o povo foi isso. Ele soube passar realmente Deus e Nossa Senhora para o coração do povo. E eu acredito que ele conseguiu muitas e muitas conversões através dos programas dele. A virtude extraordinária dele, que até prejudicou a saúde dele, foi o zelo de pregar a palavra de Deus a quem precisava. De fato, foi um grande santo. Ele trabalhou muito para a religião católica, muito. Padre Vitor era uma coisa de santo. As suas locuções, os seus ensinamentos gravavam de tal forma nas pessoas que era como se fosse um aprendizado. Padre Vitor era enviado de Deus mesmo. Né? Ele já é um santo. Falta só que na terra, né, o Papa canonizá-lo. Já é. Grávida aos 39 anos. Desde a primeira consulta, o médico já alertou que seria uma gravidez de alto risco. Fiquei muito preocupada e rezava todos os dias ao Padre Vitor para que alcançássemos a graça de uma gravidez saudável. Foi então que no dia 12 de dezembro nasceu Maria Eduarda, pequenininha, mas cheia de saúde. Aos 4 dias de vida, eu a cadastrei na campanha dos devotos. Agradeço de coração a graça alcançada. Escrevo para agradecer por uma grande bênção. Em 2007, eu trabalhava em um telhado de 4 metros de altura e caí lá de cima. No hospital, o médico me disse que eu tive uma fratura na coluna
e iria andar somente de cadeira de rodas. Pedi a intercessão de Nossa Senhora e do Padre Vítor pela manhã. Pouco depois, consegui sentir meu corpo e fazer alguns movimentos. O médico me deu alta no hospital e, graças a Deus, eu não sinto mais nada. Agradeço a graça recebida em favor do meu bisneto André, que com 1 ano e 9 meses ingeriu veneno de rato e foi desenganado pelos médicos. Apeguei-me com o Padre Vítor e com Nossa Senhora, rezando com fé para que ele melhorasse. Aos poucos, ele foi reagindo e não corria mais risco de morte. Agradeço ao Padre Vítor pela graça recebida. Donizete de Brito nasceu em 1973. Quando tinha 8 anos, foi em Aparecida com seus pais e sua irmã. O sonho da família era tirar uma foto com o Padre Vítor, que prontamente atendeu o pedido de seus pais. Quando se reuniu com a família para tirar a foto, Padre Vítor tirou o boné da cabeça do menino, colocou a mão e disse para sua mãe: "Este seu filho vai ser padre." Sua mãe, assustada, disse para o padre que não tinha condições para estudar o menino. Padre Vítor, sorrindo, respondeu: "Não te preocupes, filha. Deus chama e ele dá a graça. Esse seu filho vai ser um bom padre." Sua mãe guardava tudo isso em seu coração. Somente quando ele resolveu estudar em um seminário, sua mãe lhe contou a história. Em 2006, cumpriu-se a profecia do Padre Vítor. Donizete foi ordenado sacerdote na Catedral Nossa Senhora das Dores, Guaxupé, Minas Gerais. Era um homem do povo, especialmente dos devotos da Mãe Aparecida. Foi pregador e catequista carismático, um verdadeiro homem de Deus. Os romeiros que vinham à Aparecida, depois de fazerem suas devoções à Nossa Senhora, não dispensavam a palavra e a bênção do Padre Vítor Coelho. Trabalhou praticamente até o último dia de vida. Padre Vítor pedira que a tarde de sua morte fosse tão bonita como o amanhã da vida. E assim foi. Entregava-se inteiramente ao Senhor na manhã luminosa da sua volta à casa do Pai, deixando no coração de todos a certeza de que ele era um verdadeiro santo. Caríssimos, vou terminar hoje para continuar amanhã, porque ainda temos muita coisa a recordar. Viva Cristo Rei e viva Senhora Aparecida, Rainha. Consciência que não era por aí, que ele devia de fato ser um missionário de Nossa Senhora. E ele atribuiu a Nossa Senhora Aparecida, que ela o iluminou nesse momento. A vontade de Deus se manifestou tão fortemente em sua vida que o transformou por completo. Foi para o noviciado em Bom Jesus dos Perdões, São Paulo, em 1917. Depois iniciou seus estudos de filosofia em Aparecida, seguindo em 1920 para Gars, na Alemanha, onde completou os estudos filosóficos e dedicou-se à teologia. Foi ordenado na Alemanha, na igreja do seminário de Gars, pelas mãos do cardeal de Munique, Dom Miguel Faulhaber, em 5 de agosto de 1923. Já ordenado e de volta ao Brasil, o agora Padre Vítor Coelho assumiu a catequese das crianças em Araraquara. Esta foi sua primeira missão.
Nestes 3 anos que seguiram a sua volta, o jovem sacerdote mostrou seu carisma de catequista e de evangelizador do povo. Depois foi designado para as missões populares. Começou as missões em Goiás, em 31. Depois em São Paulo, até 1940. Aí ele chegou em 1940, no auge da fama, porque ele tinha o dom de pregar, o dom da comunicação. Então ele ficou o missionário mais conhecido, mais aplaudido do povo, vamos dizer assim. Durante o trabalho missionário, também se preocupava com as vocações sacerdotais e religiosas. Eu conheci quando tinha 9 anos de idade. Ele, com outros missionários, foram para uma missão em minha terra, em Itápolis, no interior de São Paulo. E, como garoto, foi para mim um encantamento ver aqueles homens extraordinários falando com tanto entusiasmo para todo o povo da cidade. E aí eu fui conversar com o Padre Vitor, que eu também queria ser missionário. Como eu era muito criança, ele me disse que 2 anos depois ele viria me buscar. Mas, infelizmente, 2 anos depois, Padre Vitor Coelho estava em Campos de Jordão, doente, cuidando de sua saúde. Foi durante a missão de Ribeirão Preto, em 1940, que Padre Vitor teve seu trabalho interrompido. A missão terminou com o redentorista acamado, com o que se pensava ser uma forte gripe. Mas era a tuberculose, que já havia lhe atingido de uma forma mais branda na juventude, mas que dessa vez voltava ainda mais agressiva. Foi preciso deixar o trabalho missionário. Marcada essa época, porque não existia remédio, antibiótico, hidrazida, não existia nada. A pessoa que adquiria tuberculose estava condenada a morrer. Tinha remédio, era incurável e terminal. Exames clínicos revelaram que seu estado de saúde era gravíssimo. O pulmão esquerdo estava todo comprometido. Era urgente salvar o outro. E o Padre Vitor Coelho esteve por 8 anos aqui neste quarto, onde eu tive a felicidade agora de morar nele. Aceitava a doença, né? Rezava muito, aceitava com resignação, né? E dava muita firmeza na fé. A fé para ele era importantíssima. Se nós não tivéssemos fé, de nada adiantaria. Ele saía pelos quartos fazendo procissão, rezando com as tuberculosas, fazendo procissão com São Geraldo. E também tinha dias, domingo ou dia de semana mesmo, fazia procissão com as doentes, aquelas mais fortes, ia lá na gruta rezar o terço na frente de Nossa Senhora de Lourdes. Então ele foi uma bênção nessa casa, uma bênção de Deus, esses anos todos. Acredito que muitas curas daqui foi devido às orações dele, às missas que celebrava e os incentivos que ele dava para as doentes, né? Graças aos médicos e às orações de muitos fiéis, Padre Vitor foi melhorando sensivelmente até que... Resolveu
que ele devia sair do seminário, percebendo que ele não tinha vocação. Mas na hora que ele foi encostado na parede para arrumar as malas e ir embora, ele tomou consciência que não era por aí, que ele devia, de fato, ser um missionário de Nossa Senhora. E ele atribuiu a Nossa Senhora Aparecida, que ela o iluminou nesse momento. A vontade de Deus se manifestou tão fortemente em sua vida, que o transformou por completo. Foi para o noviciado em Bom Jesus dos Perdões, São Paulo, em 1917. Depois iniciou seus estudos de filosofia em Aparecida, seguindo em 1920 para Gars, na Alemanha, onde completou os estudos filosóficos e dedicou-se à teologia. Foi ordenado na Alemanha, na igreja do seminário de Gars, pelas mãos do cardeal de Munique, Dom Miguel Faulhaber, em 5 de agosto de 1923. Já ordenado e de volta ao Brasil, o agora padre Vitor Coelho assumiu a catequese das crianças em Araraquara. Esta foi sua primeira missão. Nestes 3 anos que seguiram a sua volta, o jovem sacerdote mostrou seu carisma de catequista e de evangelizador do povo. Depois foi designado para as missões populares. Começou as missões em Goiás, em 31. Depois em São Paulo, até 1940. Aí ele chegou em 1940, no auge da fama, porque ele tinha o dom de pregar, o dom da comunicação. Então ele ficou o missionário mais conhecido, mais aplaudido do povo, vamos dizer assim. Durante o trabalho missionário, também se preocupava com as vocações sacerdotais e religiosas. Eu conheci quando tinha 9 anos de idade. Ele, com outros missionários, foram para uma missão em minha terra, em Itápolis, no interior de São Paulo. E, como garoto, foi para mim um encantamento ver aqueles homens extraordinários falando com tanto entusiasmo para todo o povo da cidade. E aí eu fui conversar com o padre Vitor, que eu também queria ser missionário. Como eu era muito criança, ele me disse que 2 anos depois ele viria me buscar. Mas, infelizmente, 2 anos depois, padre Vitor Coelho estava em Campos de Jordão, doente, cuidando de sua saúde. Todas as coisas, recebei-nos, ó Rainha incomparável, o ditoso número dos vossos servos, acolhei-nos debaixo da vossa proteção, socorrei-nos em nossas necessidades espirituais e temporais, e sobretudo na hora da nossa morte. Abençoai-nos, ó Mãe Celestial, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-nos em nossa fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possamos louvar-vos, amar-vos e render-vos graças ao céu por toda a eternidade. Assim seja. Ele se envolvia na sua devoção a Nossa Senhora. Ele se encantava com Maria, Mãe de Jesus. Ele falava de Maria com todo entusiasmo, com toda a candura também, com toda a simplicidade. E em outros momentos, de uma maneira muito poética, como poeta que era. Foi apóstolo do rádio, eu acho que foi um apóstolo mais amplo, um apóstolo da Mãe Aparecida. Porque antes de trabalhar no rádio, ele trabalhou também em missões populares, e mesmo na rádio ele fazia viagens que levava a imagem de Nossa Senhora, pequenas missões que ele fazia. Nossa, era uma festa na cidade, todo mundo esperando. Aí a gente já ia diretamente para frente, geralmente da igreja central da cidade, onde, né, ele era recebido, o povo todo. No dia seguinte tinha missa solene. A praça ficava lotada. E, nossa, aquele povo ficava todo o tempo lá. Muitos aprenderam a ser devotos de Nossa Senhora Aparecida com o saudoso padre Vitor Coelho de Almeida.
Em 1983, Padre Vitor completou 60 anos de sacerdócio, totalmente dedicados à propagação da palavra e do amor de Deus. Da terra, do ar e da televisão futuramente, se Deus quiser. Uma salva de palmas para o Vitor. No dia da sua morte, quando você tiver 60 anos de padre como eu, você olha para trás e diz: valeu a pena, porque eu tive Deus. Todas as obras que não são vestidas de som, são estátuas mortas e nenhum valor. Já em vida era chamado de santo. Padre Vitor viveu 87 anos, 63 deles dedicados em favor da Igreja, da Congregação do Santíssimo Redentor e dos irmãos mais pobres e necessitados. O Padre Vitor, muitos já chamavam ele de santo em vida. Por isso que eu digo, o que cativou, né, o povo foi isso. Ele soube passar realmente Deus e Nossa Senhora para o coração do povo. E eu acredito que ele conseguiu muitas e muitas conversões através dos programas dele. A virtude extraordinária dele, que até prejudicou a saúde dele, foi o zelo de pregar a palavra de Deus a quem precisava. De fato, foi um grande santo. Ele trabalhou muito para... Daqui a pouco ele está aí, foi conhecer e tal, né? Ele ficava feliz, ele tirava fotografia com todos. Depois, quando a Rádio Aparecida veio para cá, prédio novo, ele ficava aqui também no hall de entrada, tirando foto com todos os romeiros, sabe? E sempre com o mesmo carinho, com todo mundo, sem distinção. Está na hora da consagração. Era assim que Padre Vitor iniciava o programa das 3 da tarde, o mais antigo e de maior audiência da Rádio Aparecida. Ó Maria Santíssima, que em vossa imagem milagrosa de Aparecida espalhais inúmeros benefícios sobre o Brasil, eu, embora indigno de pertencer ao número dos vossos servos,
mas desejando participar dos benefícios da vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-nos, ó Rainha incomparável, o ditoso número dos vossos servos. Acolhei-nos debaixo da vossa proteção. Socorrei-nos em nossas necessidades espirituais e temporais, e sobretudo na hora da nossa morte. Abençoai-nos, ó Mãe Celestial, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-nos em nossa fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possamos louvar-vos, amar-vos e render-vos graças do céu por toda a eternidade. Assim seja. Ele se envolvia na sua devoção à Nossa Senhora. Ele se encantava com Maria, Mãe de Jesus. Ele falava de Maria com todo entusiasmo, com toda a candura também, com toda a simplicidade. E em outros momentos, de uma maneira muito poética, como poeta que era. Padre Vito foi apóstolo do rádio, acho que foi um apóstolo mais amplo, um apóstolo da Mãe Aparecida. Porque antes de... Com o saudoso Padre Vítor Coelho de Almeida. Em 1983, Padre Vítor completou 60 anos de sacerdócio, totalmente dedicados à propagação da palavra e do amor de Deus. Dia da sua morte, quando você tiver 60 anos de padre como eu, você olha para trás e diz: valeu a pena, porque eu tive.